20%, de 25%, de 70%, e uma quantidade representa a seguinte porcentagem dessa quantidade. Então, pessoal, resumindo, ele quer saber o valor disso aqui. Qual é o bizu para a gente calcular aquilo ali, pessoal? Vamos lá. Primeira coisa, multiplica tudo como se não tivesse a porcentagem. Legal? Então, repetindo, multiplica tudo como se tivesse a porcentagem. Então, 20. Então, vamos lá. 20 vezes 25 vai dar 500. 500 vezes 70 vai dar 35 mil. Ok? 500 vezes 70 vai dar 35 mil. O resultado em porcentagem, pessoal, vai ser dado mediante a volta, tá? Que seria a volta? É o número de casas. O número de casas, pessoal, é sempre o número de bolas menos 2. Então, o número de casas que você vai voltar é sempre o número de bolas menos 2. Olha que legal. Você vai contar aqui, ó, as bolas, né, a porcentagem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, vai ser 6 menos 2. Quanto é que dá 6 menos 2? 4. Se fossem 8 bolas, 8 menos 2, 6. Se fossem 10 bolas, Marcão, 10 menos 2, 8. E assim vai. Ou seja, isso aqui significa o número de casas que eu tenho que voltar. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Então, qual seria o valor em porcentagem? 3,5%. O quê? Por cento. Qual é a resposta, pessoal? Vamos lá marcar o V da vitória? Letra E. Então, essas questõezinhas, pessoal, vira e mexe, cai em prova.